Boa tarde, senhor Inácio. Tudo boa bom? Boa tarde, prazer, viu? Muito prazer bonito. Também. Posso entrar? Opa, casa nossa. A dona Fátima veio trazer até aqui. É. Eu pensei que era longe. Não, pertinho. Pode entrar. Vamos conhecer a horta urbana do senhor Inácio. Fica à vontade aí, entra aí. Opa, com licença. Falou. Fecha bem a porta aí. Aqui o terreno tem quanto, senhor Inácio? É 250 metros. E o senhor planta um monte de coisa, pelo que eu já tô vendo aqui, né? Pronto. Ah, que linda, né? Aí, aqui foi a alface que eu plantei. Aqui já foi tirada a alface. Uhum. Aí plantei de novo. O senhor tá replantando? É, tô replantando. Legal. É. Vamos ficar lá pra horta mesmo? Porque aí a gente fica até um pouco mais longe do barulho da rua, né? Isso. Depois a gente mostra as plantas. Aí, aqui foi tirada. Aqui, ó, a alface ficou coisa mais linda. Parecia um colchão aqui. Que jeito que ficou. Ficou dessa altura, assim, ó. O senhor vende pra quem essas coisas, senhor Inácio? Ah, eu vendo pros colegas aqui, os vizinhos aqui do bairro mesmo. Aham. Uhum. É. Fazer conhecimento, a né? A vizinhança é, compra. É, a vizinhança. É, a turma vem aqui e compra da gente. O senhor não vive disso? Não, não, não. Isso aqui é só pra me distrair, só. É. O senhor já é aposentado? Já, aposentei no começo da pandemia. Ah, tá bom. Graças a Deus, né? Pelo seu sotaque, eu sei que o senhor é de Minas. Sou, eu sou lá de Itajubá. É, parece mesmo. É, eu lá eu plantava, lá nós fomos criados na roça, né? Lá nós vivia da roça, lavoura na roça. Aí meu pai vendeu o sítio lá e já me embora pra cá. Aí eu vim trabalhar de motorista. Meu serviço toda a vida foi motorista, né? Motorista. É, trabalhei com caminhão, ônibus. E agora eu aposentei, graças a Deus. Com que idade o senhor saiu de lá, de Itajubá? Olha, eu saí de lá em 70, eu sou de 54, eu saí de lá molecão ainda. Sou de 54, sou de lá em 70, você saiu? 16 70, anos embora, então, né? Vim embora pra roça, pra cidade, pra né? Pra cidade, né? É. E senhor Inácio, vamos achar um lugar, se eu quer sentar, se eu faz de pé mesmo? Como não, que você não, eu fico tranquilo mesmo. É? É. Então deixa eu tirar essa bolsa das minhas costas aqui. Põe naquele banco lá, pega aí, põe nesse banco. Não, deixa aí, tá tudo bem. Vamos lá pro fundo? Vamos. A gente fica... Eu tô vendo que o senhor tem berinjela, tem couve, cebolinha. Ah, ali tem uma que eu gosto muito, é a taioba, ó. Ah, sim, eu tô começando a formar. Tá começando? Tô. Eu dali eu vou tirar as mudinhas dela, que aí eu posso ampliar o plantio. É, porque taioba não é todo mundo que gosta, né? Não. Tá certo. Aí, esse ramo de mandioca que eu colhi, ali eu colhi essa mandioca. Ah, o senhor colheu essa mandioca? Aí, ó, já foi colhida. Mas tem ainda aí, congelada, não, guardada? Tem. Não, aí, já vendeu tudo? Já, aí só tem a rama pra me plantar agora. Certo. É, e essa mandioca aí era plantada aqui, né? Tava aqui nesse terreno. Tava. Aqui. E aqui era inhame. Aqui era inhame. Você conhece inhame, né? Eu conheço. É, então, aí aqui era inhame, aí agora esse ano eu vou inverter. Eu vou plantar mandioca aqui e vou plantar inhame aqui, ó. Tá certo. Aí vai inverter. É bom, né, trocar, né? É não bom. Plantar a mesma coisa no mesmo lugar, né? Aí eu vou tirar essas coisas aqui. Aqui eu não vou plantar nada, não. Vou tirar isso aqui, vou arar e vou plantar inhame aqui. Tá certo. Aí eu planto quiabo no meio do inhame. Ô, senhor Inácio, eu tava querendo que o senhor sentasse num lugar, mas não tem um banco aqui. No chão o senhor não senta, né? Não, tem a cadeira ali, eu tenho cadeira. Mas tá, eu prefiro então que o senhor sente, porque eu quero mostrar as plantas. Ah, é? É, vamos ver se a gente faz uma armação aqui. Nem que seja as ramas da mandioca só. Ou senão a jabuticabeira, sei lá, qualquer coisa. Olha a jabuticabeira como é que tá. A jabuticabeira tá carregada, né? Deu uma surtinha aí, né? Vou pôr a bolsa do senhor aqui, ó. Ah, obrigado. Aqui, ó. Pode pôr a bolsa aí. Tem uma cadeira, né? Tem. Então aqui, o senhor fica sentado e eu sento no chão, não tem problema. É melhor assim? É, melhor. Mas daí a gente vai lá no meio da horta. Ah, leva a cadeira pra lá, né? Eu tô com dó que a dona Fátima não quer aparecer, gente. Porque ela também já foi da roça, né? É, ela foi criada na roça também. Você veio da roça, né, velho? Quem sabe daqui a pouco ela perde vergonha. É. Vamos lá, né, Léo? Vamos lá, vamos lá. Vai pro YouTube, né? Vai. Ah, o senhor conhece Capim Santo aqui, ó. Eu conheço. Eu já vi o chá. Já vi o boldo. Já. É, vi o alecrim. É. Aqui tem o saião aqui embaixo, é, né? Isso. Saião. Aí. Mas isso aí o senhor planta pro seu uso ou é o povo que pede? Não, aqui ele planta mesmo pro uso mesmo, eu planto pra... Ah, a não sabia, gente. Isso aqui chama saião? Esse aqui de baixo chama saião. Ah, a senhora sabe quando a senhora tá com queimação na barriga? Ah, sim. No estômago? Eu trouxe lá da casa da patroa que eu trabalhava. Isso aí pode mastigar uma folha e comer direto, Isso aqui, né? O saião. O senhor conhece orar pro nobre também? Conheço. Ah, é verdade, tem orar pro nobre ali também. O senhor conhece tudo quanto é tipo de planta? Mas é que eu sou meio da roça também. Ela me deu, a dona Enilda que eu trabalho, ela falou, ela deu. Você foi, ela me deu uma muda. Legal. Ela tem três mudas. E o boldo, o senhor usa também?
Usa, né? É bom pro estômago, né? Bom pro estômago. É. Mas olha, esse saião, vocês não precisam nem cuidar dele, ele vai sozinho, viu? Sim, vai. Aqui, ó, o bálsamo, ó. O bálsamo. Ah, ah, o bálsamo outro... é pra mesma coisa. Olha lá, outro pé maior lá ainda lá de bálsamo. O bálsamo ali também, né? É, depois nós dá a volta. Tá bom. É. Vamos lá então. Viu? Mas na, a coisa mais gostosa que tem é danhar com a terra, essa, né? É um pouco melhor pra nós, que a gente toma bastante chá daí. Pois é. Ó, é erva doce, gengibre, hortelã. Babosa, é. Tem muita coisa aqui. Dá uma cadeira pra lá, né? Eu acho que se o senhor ficar aqui, aí assim, ó. Daí eu pego o senhor aqui, um pouquinho mais pra cá aqui. Aqui assim? Que daí eu pego a jabuticabeira. Isso, agora sim, beleza. Eu sento nela aqui. O senhor senta nela, é. Aí. Pronto, agora eu fico mais fácil pra eu filmar aqui. Pelo menos tem uma jabuticabeira de fundo aí. Tem. Ô, seu Inácio, conta a história dessa horta. Esse terreno parece que não é seu? Não, não é. Esse terreno aqui é do seu Leonardo, né? Ele cede pra vocês? É, quando eu... É, aqui tinha um senhor que morava aqui, ele com o tempo ele veio a falecer, né? Uhum. Aí tinha um filho dele que era herdeiro, aí tinha dois irmãos. Aí, como eu moro, eu fazia fundo com ele ali, aí eu peguei e falei pro rapaz se ia vender. Ele falou, ó, vou vender sim. Mas enquanto não vende? É. Aí eu falei, bom, se você vai vender, se você quiser vender, eu compro de você. Aí eu falei, ah, eu vendo. Aí eu fui e ajeitei com o seu Leonardo, na época eu queria comprar um terreno. Investi um dinheirinho lá, falei, ah, achei o terreno no fundo da minha casa. Aí ele pegou e falou, faz negócio para nós, senhor. Ah, então o senhor fez um negócio pro seu Leonardo e tá usando o terreno enquanto isso. Isso, aí eu fiz, aí eu pensei que ele ia construir. Ele falou, não, senhor, é pro senhor plantar, pro senhor distrair. Ah, que legal. É. Que bom, né? Aí eu já faz o quê? Já faz uns 16 anos que eu planto aqui. Tudo isso? É. Mas então o senhor estava trabalhando ainda? Tava trabalhando. Eu aposentei esse ano, né? O ano passado que eu aposentei. E o senhor começou a plantar por causa de gosto ou por causa do quê? Para tirar uma renda extra? Não, mas pro gosto mesmo, pelo gosto. Mexer com a terra. Toda a vida eu gostei de mexer com a plantinha, né? Uhum. Aí pelo menos a gente tira alguma coisinha para comer, ver alguma coisinha. Muito pouquinho, mas já distrai bastante, né? Me falaram que a sua horta não tem, o senhor não usa defensivo químico, nada, veneno, nada. Não, não, aqui é tudo orgânico. Tudo orgânico? É só esterco e água só. Por que que o senhor decidiu fazer assim? Ah, é pelo gosto mesmo, né? Porque eu fui criado na roça, né? Então, a gente... Ah lá, ele tá falando que faz bem pra saúde. Faz, então, pelo gosto, quer dizer, já evolui tudo, né? É. Eu fui criado na roça, então a gente já acostumou na roça pelo gosto, a gente... Jogar lavoura, plantar alguma coisinha, distrai muito a gente. É. Vai bem pra cabeça também, né? Tá certo. É. Não, mas assim, eu tô falando, por que que o senhor planta só com esterco? Porque tem gente que planta com adubo. Não. Aqui na cidade, dentro da cidade, a gente não pode pôr veneno nas plantas, por causa da população que mora em redor, a gente não pode mexer com o seu agrotóxico. É. E outra, mexer com o agrotóxico, a gente tem que ter maquinário, né, pra você sulfatar, pra supervisar a planta. E só plantando assim no produto orgânico, quase que não dá esse tipo de insetos, esses bichos para ficar comendo. Sei. É. Mas eu pensei que era por causa da saúde, então é porque na cidade não, inclui não tudo, pela saúde, por tudo, né? Ah, inclui também isso aí. É, inclui, né? Tudo, evolui tudo, né? Tá certo. É. Lá em Itajubá, seu Inácio, como que era? Os seus pais faziam o quê? Ah, nós vivíamos da lavoura. Da lavoura. Mas não criava, não tinha uma criaçãozinha também? Não, lá nós só tinha um casalzinho de uma aguinha e uma mulinha. É o que nós tinha lá para nós. Para quê? Para vocês irem para a cidade? É, para puxar charrete. E levar verdura para a cidade que a gente plantava, né? Depois, com terminados anos, meu pai foi evoluindo, aí nós compramos uma caminhonetinha, né? E puxava, né? Transportava na caminhonete. Na caminhonete. É. Mas então, vocês vendiam em Itajubá? É, vendia lá no mercado Itajubá. No mercado? É. Tinha dia certo ou vocês iam? Tinha. Meu pai fazia feira todos os sábados. Uhum. E levava essa mercadoria, levava na segunda-feira pro mercado. Na segunda? Segunda e sexta. Ah, tá. E aí, você, que distância que era o seu Inácio de Itajubá? 3 léguas. Quanto que dá 3 léguas? Vamos traduzir por quilômetro. Ah, eu não sei a légua, não sei se é 18. Diz que é me falaram que é 6 quilômetros. Acho que é 6 quilômetros, né? É uma légua dá 6 quilômetros. E aí mesmo. Dava 18 até. É, dá 18 quilômetros, é isso mesmo. E alguém ia com o pai, não? Pra vender, não? Ah, quando meu pai tava fazendo mercado, e o irmão mais velho que dirigia, né?
E ele, como é o mais velho, duas bagageiras, então ele ia numa bagageira e meu pai ia na outra. Ah. Aí depois comprou com a minha netinha e ele ia junto com meu pai ia junto com ele. A bagageira é o que a gente chama de charrete aqui? Isso, é. Aqui em São Paulo chama charrete. Isso, é. Tá certo. E vocês lá, moravam numa casa, que jeito que era, seu Inácio? Casa de pau-pique, casa de tijolo? A nossa casa no começo foi pau-pique. No começo, o senhor lembra disso? Lembro. Barrado com taquara, punha, passava o cipó, o arame e batia o barro de dentro e o turma de lá de fora bater para colar o barro, né? Certo. E aí depois, com determinados tempos, aí meu pai fez uma casa com tijolinho comum. Tijolo comum? Tijolo comum. Ele comprou ou vocês que fizeram tijolo? Não, ele comprou o tijolo. Comprou? Comprou, E o telhado era do quê, o teto? O telhado era de teia mesmo, normal assim. Não era sapê? Não, nós tinha uma casinha lá no fundo do terreno, que era de sapé. Uhum. Era coberto com sapé. Casinha era para quê essa carrinha? A gente dormia nela também, né? Meus pais dormiam na casa grande com a minha mãe e a minha irmã, e nós dormíamos nessa casinha. Ah, era? É. Que gostoso. É gostoso que a casa de sapé é bom que quando começa a chuva, você quase não escuta o barulho de chuva. É verdade. É. Não escuta. Não, e ela segura mais o frio. O senhor sabia disso, né? Protege do frio e protege do calor forte também. Isso, né? O calor forte protege também. Então a gente dormia nela, que gostou de dormir na casinha. Mas assim. E a cama era do que na casa de pau-pique? Era cama normal mesmo. Cama normal? É. Não era aquelas tarimbas que era quilha? Não, não. Não? Não. É, isso aí lá onde eu morava, né? Agora na roça era. Na roça era tarimba. Ah, mas então, peraí, vocês moravam um pouco na roça, um pouco na cidade? Como que era? É, porque era dois sítios, né? Aonde nós morava, é o bairrinho onde nós morava, e de lá no terreno nosso, daria uns 5 quilômetros de distância. Ah, Aí lá na roça, nós tínhamos nossas casas lá na roça, mas era barreado, foi o senhor que batia o barro por dentro, outras por lado de fora da parede, mas era coberto de telha assim mesmo. Uhum. É. Então, aí lá nós, a nossa cama era de tarimba. Ah, essa era de tarimba. É, eu falo, é furquilha, né? Fica o pau no chão assim, e atravessa outra viga por cima assim, e põe os pau assim e joga o colchão em cima. Era colchão? É. Colchão de palha de milho, colchão não? Colchão de palha de milho. Tá. É, a nossa vida na roça foi assim. Escuta, quantos irmãos vocês eram? Nós éramos... São ainda, não sei. É, então... Nós eram oito irmãos. Oito irmãos? Seis homens e duas mulheres. Aham. Uhum. E o senhor tá dos últimos, dos primeiros? É, não, eu tô mais nos últimos. É, depois de mim ainda vem mais um irmão caçula ainda, dos homens, né? Esse é o caçula dos homens. E tinha a minha irmã, que é falecida há muitos anos, né? Morreu novinha, com 21 anos, né? Uhum. É. Mas dos homens eu tô entre, eu tenho caçula ainda. Tem mais um novo que o senhor? Tem. O senhor lembra a roupa que vocês usavam nesse tempo? Na roça? Isso. Não, nesse tempo assim, quando você era criança. Ah, lá na. É aquele chitão, né, que a turma fala, o chitão do estadinho, essas coisas que a minha mãe comprava e costurava. Ela costurava. Ela fazia. A minha mãe, ela costuria de mão cheia. Vocês tinham sapato? Usava? Tinha botina. Mas usava direto? Não, na roça não era descalço. Na roça era descalço? É, na roça nós não usava sapato no pé, não. Era descalço mesmo. A botina era só para ir para a cidade? Só para ir para a cidade, só. Ah, tá. Escola, o senhor foi na escola ou não? Fui. Fui. Lá na escola onde nós estudávamos, lá era rural, né? Acho que era a escola rural. Escola rural. É, na roça. Então lá se dá até o terceiro ano só. Toda a sala era junto? Tudo junto. Os anos era tudo junto? Tudo junto. É. E lá a gente estudava até o terceiro ano, quando passava pro quarto ano, aí tinha que mudar para Maria da Fé. Ah, estudar tinha que mudar na cidade. Mas como meu pai não tinha condições de mandar nós para lá para estudar na cidade, tirava nós da escola. E terminava o terceiro ano, passava pro quarto e saía fora. Saía fora. Saía fora. Então a gente não continuava estudando. Porque meu pai precisava de nós, né? Pra ajudar na roça, né? E o senhor queria continuar, não? Você... Ah, todos nós queríamos, né? Queria. As irmandades, tudo queria, mas não tinha condições, né? Porque largar meu pai na roça sozinho, meu pai não ia fazer nada, né? Coitado. E né? Dependia da lavoura pro sustento. Certo. Uhum. É. Nessa casa da roça que vocês tinham banheiro? Dentro da casa, não? Não. Era fora? Depois que nós fizemos essa casa nova, que nós fizemos de tijolinho, aí nós fizemos banheiro. Aí fizeram banheiro dentro? É. Não dentro, nós fazíamos por fora e um puxadinho, tá, né? Mas era no mesmo telhado, sim. No mesmo telhado. Só que tinha que sair para ir no banheiro. Exatamente. Tinha que sair lá para fora para entrar no banheiro. Tá certo. A vida na roça é totalmente diferente daqui, né? É diferente, né? É, bastante diferente. Não, hoje evoluiu muito, né?
Hoje lá ó, na roça lá onde foi criado, hoje tem energia. Aqui tempo não tinha. Não tinha. Não. Que era? Tinha. Lamparina? Aqui tem a lamparina. E hoje tem água encanada, tem tudo lá. Eles encanaram água nas casas, fizeram tudo. Agora, naquele tempo não tinha, não. Vocês rádio não tinha também naquele tempo? Tinha aqueles rádios, cabeceira de cama, né? Aqueles rádios grandes assim. De tinha. Pilha? É, tinha. E quem que escutava? Era só o pai ou todo mundo podia escutar? Não, todo mundo escutava. Todo mundo escutava? Todo mundo escutava. Mas vocês podiam, as crianças podiam ligar o rádio? Podia. Ah, é? É. Nossa, o pai e sua mãe era bonzinho, hein, viu? É. Aqueles rádios sempre. Mas... Ah, lá, o pai dela não deixava, não. Não, né? É. Ah, não, lá em casa não ligava. É, só o pai e a mãe que podia, né? Mas lá na roça, nós ligava, nós ouvia a missa. Sempre a gente, então, foi católico, ah. Então meu pai punha na missa. Escutava a missa. Pra gente assistir a missa. Uhum. Isso era direito de lei, meu. Tinha que assistir. Tinha que assistir? Tinha. E de vez em quando vocês iam pra missa na cidade? Vinha, também? Vinha na cidade. Vinha na cidade, nós vinha a pé naquele tempo, né? Quando o som aquele tempo era meio difícil pra lá. Então a gente vinha a pé. A pé? É, mas nós vinha a missa. Ô, seu Inácio, as comidas que vocês comiam, o senhor lembra o que que era quando você era criança? Ah, é o normal de hoje, né? É, normal, mas vocês não criavam nada, né? Não, nós criávamos um porquinho. Ah, é. Então tinha. Minha mãe criava frango no terreiro, tinha bastante frango. Ih, é. Frango na roça lá, é. Se eu chegar no quintal, eu jogava milho, assim, coalhava o terreiro, coalhava. Frango. E vocês plantavam milho para dar para comer? Pra... Plantava, né? Plantava para venda e tirava a despesa. Tinha paiol para guardar? Tinha dois paiol. Mas vocês comiam farinha de milho assim? Que vocês... Comia. Mas vocês faziam ou compravam? Não, eu levava o milho para a facularia, né, Itajubá. É. Meu pai dava aquele milho bruto lá e eles ganhavam, dava farinha pronta para nós trazer. Entendi. É, nós fazia a troca, né? É igual arroz, mesma coisa do arroz. Mesma coisa. Até plantava arroz para despesa, nós não comprava arroz também, não. Não? Não, nós colhia na roça. Então meu pai levava o arroz em palha para a facularia, chegava lá, deixava lá, via pesar certinho, que a gente sabe tudo certinho, né? O peso que eu saí de palha. É. Aí então você leva tanto de arroz limpo, era assim. Era assim. Fazia troca lá na facularia. Tá certo. É. E então, eu perguntei da comida, você falou que tinha porco. A mãe fazia carne de lata, vocês faziam? Fazia, na gordura. Na gordura. Faz o... A carne, né? É. E depois joga no meio da lata de gordura e deixa pra gente tirando ali. Ia comendo. É. Deixava alguma coisa ali. Deixava no fumeiro. Deixava também. Deixava também. Deixava, né? Fazia linguiça. Fazia chouriço. Chouriço. Isso. Punha uma manta de costelinha lá no fumeiro. Ah, agora estão achando melhor a comida. É, um fogão de lenha. É, um fogão de lenha que fica aquela fumacinha. E faz dá um gosto delicioso uma carne. Quer ver uma carne de fumeiro? Não muito tem coisa mais boa, gostosa. Né? É verdade. É. E bolo a mãe fazia? Broa? Fazia, bolo de milho, de fubá. Minha mãe fazia pra nós. Mas ela fazia no forno ou fazia na forno. Brasa, na panela? Fazia no forno. No forno, e vocês tinham forno então? Tinha, no pó fogão, aí meu pai comprou aquele forno e já pôs ali, encaixou ali pra poder fazer esses assados, essas coisas. E aquela fornalha redonda tinha também? Não, essa aí nós não chegamos a ter. Vocês não tiveram? Não. Esse quentinho era meu avô. Meu avô, eu me lembro. Molequinho, meu avô tinha uma fornalha. Passava dessa. Biscoito? Assava. É. É. A ver quando é que ia comer um biscoito de polvilho feito na folha de caetê, tinha a minha madrinha que morava perto de casa, ela tinha. Ela fazia. E minha mãe levava nós pra lá. Uhum. Aí combinava, passava lá na boca da noite, né, ela fazia, nós ia comer. Ia comer. É. Que legal. Gostoso. Pão, vocês não comiam? Não, aquele tempo na roça era muito difícil o pão. Difícil. Tinha o padeiro que entregava pão na roça de bicicleta, naquela cesta. Sim. Às vezes a minha mãe, quando comprava, ela guardava lá para nós no bornar lá, picar as rodelinhas assim certinho, para controlar. Para não comer tudo uma vez, é, né? É, mas não era todo dia que nós tinha pão, não. Não. Não, lá nós comia uma mandioca assada, uma batata doce, um inhame assado. Uhum. É desse jeito. E o açúcar, vocês compravam? Comprava, o açúcar era comprado. Mas era do escuro ou do claro? Do claro. Do claro, já. É, do claro. Era aquele que fala demerara ou era o cristal? É o cristal. É o cristal, né? Cristal. O meu pai pegava, ele comprava de saco, né? Ah. Aquele saco branco, uh-huh. Ele comprava de saco, que lá vinha saco de parece que era 50 quilos, parece. E o rato não batia nessas coisas, não comia? Não, não. Lá em casa sempre era bem cuidado, né? Na casa não aparecia esses bichos. Não aparecia? Não, não aparecia. Você lembra que vocês tinham cachorro? Tinha, toda a vida nós tivemos cachorro. Toda a vida? Toda a vida nós tínhamos 3, 4 cachorros na roça. E o pai caçava, não? Ah, nós caçava, né? Naquele tempo podia, né? Podia, né? É, a gente caçava. A sobrevivência da gente na época era a mistura era carne de passarinho, um peixe. Tinha muito peixe no rio lá. Uhum. A gente pescava muito, né? Ah, tinha rio bom tinha. Lá.
E o rio lá tinha fartura. O que que dava de peixe lá, sem nasce? Ah, lá da piaba, dava traíra, dourado, mandi. E da lá dava campineiro antigamente também. O campineiro parece que é a piaba branca. Eu não aqui conheço. Aqui eles falam piapara. É a mesma, o mesmo feitio da piaba, mas só que ela é branca. Sei. E tem uma mancha preta perto do rabo. Vocês pescavam com vara e linha? Com varinha de bambu. Com rede não? Não, rede não. Nós nunca fomos de pescar com rede, nem tarrafa não. E aqueles pitu no corguinho, pegava-se? Não. O camarão, né? Não, pra nós lá não tinha. Não tinha? O senhor já conhece? Conheço. Sabe qual é, né? Conheço aqui em São Paulo. Aqui a turma aqui. Lá não tinha pra nós isso aí. E aquele içá da formiga que voa, a Tanajuru, que voa e cai? Aquilo lá nós nunca pescamos com aquilo lá. Não, mas pra comer. Não, nós não comia. Não? Não, aquilo lá nós não é acostumado. Mas o senhor já viu que toma comida? Já não, aqui a turma come. O senhor não arriscou a comer, não? Não dá pra não comer. Não teve coragem? Não tive, não. Aí em casa meu pai, tá caindo bastante. Aí meu pai falava assim, eu vou sair, tá caindo içá. Se eu chegar achar cheiro aqui em casa, vocês vão levar uma surra. Aí nós esperávamos o pai com a mãe, eles iam pra igreja, aí nós fazíamos. Ah, mas então, ele não gostava que vocês fizessem, então? Não. Aí ele chegava e falava, o cheiro de Tanajuru, que elas fizeram. E é um cheiro que não dá pra confundir. Elas não vão apanhar porque elas estão dormindo. Aí chegava no outro dia e ele falava se nós tínhamos feito Tanajuru, porque ele ficava com aquele cheiro forte. Precisa de apresentar pra ele, dona Fátima. É muito gostoso, uma farofa bem temperada disso aí, não é bom? E é caro, né? Então, acho que é caro, agora mesmo. O povo cobra caro pra isso aí. É, mas eu nunca comia aquilo. Não. Olha, é se ela fizer e não falar pro senhor que é, o senhor vai comer e vai achar bom. Diz que é bom mesmo. Que é bom, porra, eu já comi muitas vezes. Mas é só a bundinha dela, com a bolotinha. Só a bundinha. Mas comi. Oi? Hoje eu não tenho coragem. Ah, a senhora não tem mais? Ah, então não deu certo o meu plano. A minha filha adora, todo ano ela é, eu tenho uma filha lá no cabelo branco, ela come. Legal. Você, Inácio, a gente tava falando da comida, né? Ah. Tinha mais alguma comida que vocês comiam dessas, por exemplo, taioba, cambuquira, ora pronobis, caruru, serraia? Tudo nós comia. Tudo isso que eu falei, vocês comiam? Tudo. Só esse ora pronobis nós não comia. Não conhecia ainda, não, né? Não conhecia. Não tinha ainda, mas serraia, couve, taioba, nós plantava demais também, nós tinha bastante. Vocês plantavam taioba? Plantava, chuchu, ixi, nós tinha demais. Mas abóbora. Vocês levavam taioba pro mercado? Levava. O povo queria comprar? Pediria na feira, meu pai vendia na feira. Olha só que legal. Chuchu, abobrinha, quiabo, pimentão, esse aqui, brinjela. É tudo nós plantava. É isso. Filó. Eu ia perguntar quais as qualidades de coisa que era plantado lá, né? Tinha mais alguma outra que a gente não tava? Por exemplo, coentro não tinha. Não, coentro não, nós plantava muito. Salsinha. Plantava. O forte nosso lá, a folha nossa lá era cenoura, tomate, nós plantava muito. Aquela mandioquinha salsa, aquela amarela? Plantava. Plantava com amarelinha, né? Caramba, né? Plantava. Aqui eu tô querendo ver se eu acho a muda dela pra plantar aqui, mas não acho. Lá só pra São Bento, Sapucaí, o senhor acha? Acha? Acha. Aqui não acha, lá não. É mais frio. E lá em Minas, eu acho que a maioria da turma não planta mais aqui. Mas lá, o senhor sabe que aqui, eu acho que ela não é muito fria. Ela gosta de lugar frio. Gosta, né? E aqui é meio quente, né? Mas eu acho que ela dá aqui. O senhor acha? Dá sim. Eu tenho plena certeza que dá, viu? É. Bom. Mas nós lá na roça, lá, né, plantava colhia de tudo que o senhor pensava, né, plantava. Cenoura, o nosso forte, a lavoura de cenoura, nós plantava vendendo no mercado. Vendia de caixa? Saía caminhão carregado de cenoura. Mas tomate, era caminhão de tomate saía. Ah, tomate? É. Mas então vocês usavam veneno? Lá nós usava. Lá usava? Lá nós usava. Lá tinha que usar. Porque lá plantava de bastante. Lá, a nossa terra lá era 10 alqueires de isso terra. Que eu esqueci de perguntar. 10 alqueires? É. Mas alqueire mineiro? É grande. O mineiro é dobro do paulista. É o dobro, é maior. Mesmo. É maior, é isso mesmo, né? Milho, nós colhia de caminhão de milho. E que vocês aravam a terra que jeito? Com boi. Com boi? Era junta? É junta, arada. Pagava pro vizinho lá pra arar pra nós. Ah, o vizinho que arava. Vocês não sabiam arar? Não, não tinha junta de gado, né? Não tinha. Vocês também não tinham carro de boi, né? Não tinha. Tá. Tinha um fazendeiro lá que tinha, então a turma contratava aí pra mandar um empregado arar as terras lá pra nós. E vocês não tinham jacá quando ia levar as coisas de cavalo? Tinha. Tinha? Tinha. E quem que fazia o jacá? Vocês compravam também, não?
Tinha um pai do meu pai que fazia para nós lá. Ele fazia? É, mas não usava o jacá mesmo, é só mesmo lugar que não dava para bagageiro entrar, né? Entendi. É, morro, eu punho no burro, né? O burrinho levava. Ah, não era para levar na cidade? Não, então. Não, não, na cidade. Na cidade era na bagageira? Bagageira, né? Tinha duas bagageiras. Depois meu pai comprou essa caminhonete lá e ficamos com duas bagageiras na caminhonete. Aí... Seu Inácio, as histórias que eu escuto falar, que, né, que o povo que ajudava o pai, os filhos que ajudavam o pai na roça, dificilmente o pai dava algum dinheiro na mão do filho. Ah, exatamente. O senhor, dava... Quando que o senhor foi ver a primeira cor do dinheiro na sua mão? Eu fui ver cor de dinheiro na minha mão quase na época que eu vim embora para cá, para São José. Que... O meu pai era assim, meu pai pegava a terra, arava, preparava a terra e plantava. Quando sobrava um cantinho lá na cabeceira, lá um lugarzinho desajeitado, debaixo de árvore, ele falava, eu vou dar para você plantar aqui. Aí só podia tirar para vender? Podia, aí ele levava no mercado e vendia, dava o dinheiro para nós. Dava o que ele queria para nós, né? Só batia brilhar e ficava por isso mesmo. Mas a lavoura forte mesmo, eu ficava com ele o dinheiro, né? Não via cor não. E o que o senhor fez com o dinheiro? O senhor lembra o primeiro dinheiro que o senhor ganhou? Ah, a gente juntava para dar para minha mãe inteirar, para comprar roupa para nós, né? Para comprar roupa. É, para comprar roupa para nós. A mãe comprava aquela peça de espalachitão, né? Sim. Para fazer calça. Chitão é meio colorido, né? É, de lista, né? Aí a gente juntava e dava para minha mãe, a mãe mandava, o meu pai vendia os frangos na feira, inteirava e comprava. Inteirava e comprava. É, a vida é difícil na roça naquela época. É. Não é brincadeira, não. E o senhor ia na cidade de vez em quando ou só o mais velho que ia? Ah, é muito difícil aí na cidade. Difícil? É difícil. Depois que fui crescendo, criando mais uma idade, ficando molecão, aí a gente ia. Aí juntava os primos, tinha meus primos, né? É. Aí, né, combinava três, quatro primos lá, né? Saía, cidade Maria da Fé, aí a gente ia. Mas o que era o programa seus na cidade? Vocês iam fazer baile? Lá na Maria da Fé, né? Levava as coisas para vender na rua. Ah, é? É. Ah, era pra trabalhar, então. É, serralha, mamão. Mamão verde. Abobrinha, essas coisas. A gente fazia aqueles picual na frente, até jogar no ombro e ia. Picual era com saco de açúcar, não? É, grandão, pra frente ou pra trás. É desse jeito a vida na roça. É difícil, viu? É sofrido na roça. Mas lá em Itajubá já devia ter cinema, né? Na sua época. Ah, tinha. Aquele tempo tinha. E, então, o senhor foi no cinema lá, não? Não, não. Eu nunca fui no cinema. Nem aqui? Não, nem aqui. Eu tô com 67 anos, nunca fui num cinema. Mas não, o senhor não teve curiosidade? Não, não. Até não. Hoje? Não, não me influí com essas coisas, não. Agora que o senhor não vai mesmo, né? Agora com esse negócio de Covid, hein? Agora que eu não vou mesmo. É. Mas televisão o senhor assiste? Assisto. Mas lá na roça não tinha televisão, não. Porque não tinha força, né? O senhor só veio ver televisão aqui em São José? Ah, é aqui. Não, meu irmão, quando casou, veio morar em Itajubá e comprou televisão. Aí você foi lá ver? É, naquela época. Porque eu trabalhei 3 anos junto com ele. E daí eu morei com ele, então a gente assistia, né? Ah, tá. Mas, na verdade, televisão pra mim... Assim, no meu poder, meu falar, eu tenho uma televisão. Fui aqui em São José. Foi aqui em São José. Foi. O senhor lembra o primeiro programa que o senhor viu de televisão, não? Não, não me lembro, não. Nesse aí eu nem lembro o que era. Não era futebol, jornal, novela? Não, novela que tempo a gente não assistia. Não? Não. Mas era jornal nacional. Mas era jornal. É, filme, essas coisinhas, filme. Mas a primeira televisão que eu comprei era preto e branco ainda. Preto e branco. É. É. Preto e branco, muitos anos. Tá certo. É. Então, por que que o senhor saiu lá de Itajubá e veio pra cá? Qual que foi o motivo? Olha, nós larguei a mão da roça pelas condições, né? A gente que iria, sei lá, trabalhar de empregado um dia para ter as coisas da gente, que a gente queria, a gente tinha o dinheirinho da gente, né? Queria trabalhar de empregado mesmo. É, porque na roça meu pai não dava dinheiro para nós. Meu pai dava o que comia para nós, alimento ele dava, mas dinheiro ele não dava não. Uhum. Aí a gente foi crescendo e saiu um irmão, veio embora para agora se enguetar, trabalhar de empregado. Saiu outro, foi para Suzano, aí foi deixando as irmandades pouco na roça, para trabalhar na roça. E você não ficou com dó do pai de largar ele lá? Fiquei, mas não deu jeito, eu tinha que sair mesmo. Ele achou ruim, não? Ah, acha, né? É. A primeira vez ele foi buscar eu na cidade. Ele foi buscar? Foi. Quando era no outro irmão, né? Nós montamos uma quitanda lá em Itajubá, e eu, o outro irmão meu aqui, mais velho que eu, e nós montamos quitanda e não estava dando certo. Quando meu pai soube, foi lá buscar eu. Ah, ele soube que não estava dando. Eu não queria vir embora, porque eu tinha amizade com a mulher dentro do restaurante.
E a mulher queria adotar eu e a minha mãe dava eu, adotava, dava eu para ela. A sua mãe não achava ruim, não? Não, minha mãe era uma, um doce de mãe. E meu pai, pô, não, você vai voltar para a roça, vai trabalhar na roça de novo. Aí, sabe, aquele tempo tinha que obedecer seus pais, né? Aí o senhor voltou? Voltei, com lágrimas nos olhos, tive que voltar para a roça. O senhor tinha o quê, 16, 17 anos? Não, não, nesse tempo eu tava com 13 anos. Ah, 13 anos, é. Era muito novo ainda. É. Mas não deu jeito. Aí eu voltei para a roça, aí trabalhei até uns 16 anos, aí eu caí fora. Aí que o senhor veio para cá? Aí meu irmão pegou e falou, ah, vamos embora para São José. Aí vamos. Aí, né, minha mãe trabalhava para nós mesmo, né, fazia feira. Mas que, vocês vieram com a cara e a coragem ou vocês tinham alguma coisa planejada aqui já? Não, nós viemos com a cara e a coragem. Cara e coragem. Cara e coragem. Eu tinha o meu tio que morava na Vila Industrial, mas... pô, não, lá em São José vocês arrumam serviço. Mas nós viemos embora, nós viemos trabalhar na feira. Meu irmão tinha um caminhãozinho. Ah, tá. Vocês vieram meio já preparados. É. Aí nós trabalhamos na feira. Eu trabalhei dois anos e meio na feira com eles aqui. Mas peraí, que eles faziam? Eles plantavam e vendiam? Não, nós compravam para revender. Ah, comprava para revender. Comprava. Aí São Paulo, buscava no Ceasa. Buscava no Ceasa. Trazia de Minas. E assim foi na vida. Aí, com o tempo, eu falei, ah, não, eu não vou ficar trabalhando senão eu vou arrumar um serviço empregado. Aí foi onde que eu comecei em fábrica, né? Aí o primeiro serviço meu foi na Canebo, em 75. E a Canebo não exigia nada? Sim, não, tipo... não, estudo, aquele tempo não, as fábricas não pediam muito estudo. Não pedia, não. Né? Aí entrei na Canebo, mas era uma fabriquinha meia fraca e... O que, que você fazia na Canebo? Eu trabalho na produção, na fiação. O que era? Como é que... algodão, para fazer linho de roupa. Então, o senhor botava na máquina, alimentava a máquina? Isso, Pegava o fardo e ia colocando aos poucos? Não, eu trabalhava na máquina onde ia sair na fiação, para controlar ali. Ah, né? Ia ali, saindo. Vai sair, vai enrolando, vai, e depois vai passar para outra máquina, vai afinilar, fica a linha. Entendi. Fica a linha fininha. Tá. Você transferia de uma máquina para outra, então. Aí eu trabalhei nela. Eu não achei, o salário era pouco naquela época, a mixaria. E eu falei, ah, não, não, aqui não vai dar pra mim ficar. Eu não parei em fábrica na época, eu trabalhava na fábrica, aquele tempo era muito bom pro serviço. Sobrava serviço, né? Sobrava serviço, as firmas passavam pedindo empregado nos bairros. Aí eu saí da Canebo e fui pra Pargatas. Eu saí e entrei na Pargatas, achei que não tava bom não. Aí eu falei, não, não tá bom aqui não. Saí da Pargata e pra Johnson. E sempre ofereciam um salarinho melhor, é isso? Sempre, sempre pegava um salário melhor. Aí entrei na Johnson. Também na Johnson, lá já era melhor o salário. Mas por causa de lá ter muita mulher e pouco homem, e não é acostumado com movimento de mulher na cabeça, mulher atrás na cabeça, dito pra isso aqui, dito pra isso aqui, dito pra isso aqui. Eu fui me enlouquecendo. Jura? Juro, eu precisei sair de lá, precisei ficar tomando medicamento para poder calmar os nervos. O senhor ficou nervoso com gente falando na sua cabeça? É, porque as meninas gritavam, Dito, faz isso aqui, Dito, a máquina tá parando, Dito, faz isso aqui. Eu trabalhava de abastecer a máquina junto, né? Você não aguentou? É, lá eu trabalhava na farmácia, que mexia com remédio. Ah. É, e tinha sessão lá que a gente não podia entrar, não tinha autorização para entrar naquela sessão das máquinas lá, que remédio é muito forte, a gente não pode... Tem contato, tem que ter o secretário no corpo, aí, roupa, né? Máscara, essas coisas. Aí eu fui ficando nervoso, criando um sistema de nervosismo. Aí eu pedi para mandar embora. Mas o senhor parou de tomar os remédios já? Ah, parei, isso aí foi. Foi só naquela época? Foi da época. Aí eu saí e falei, ó, sabe uma coisa, eu vou arrumar de motorista. Saí de lá em 78. 78? 78, é. Falei, eu vou trabalhar de motorista. Aí, desde então? É, aí eu, eles falaram pra mim que passava pro motorista, mas eu tinha que esperar 3 meses. Eu falei, não, não tenho essa paciência toda, não. Ou é agora ou nada? Isso. Eu falei, não, é agora ou nada. Se vocês mandam embora, eu peço conta. Aí passaram. Aí chamaram eu no escritório lá e falaram, nós não estamos querendo mandar você embora, você é um bom funcionário, não mata dia, tudo que a gente pede você faz, mas já que você quer ir embora, a gente dispensa você. Se já tem a conta, foi já. Já tenho o serviço ajeitado já. Aí saí de lá, fui trabalhar de motorista. Aí saí de lá, entrei na Brahma. Aí o primeiro serviço meu de motorista. Aqui tinha Brahma? Ou era Jacareí? É distribuidora. Ah, distribuidora. É. Tá. É, na noção da na Paraibuna. Certo. Aí consegui entrar na Brahma lá, eu trabalhei 1 ano de motorista. Aí saí de lá, já entrei de ônibus na Transvip. Hoje não existe mais Transvip, né? É. A luta acabou.
Aí eu entrei no transvido motorista. Ô seu Inácio, o senhor falou que toma remédio, como que é a sua saúde hoje? Ah, a minha saúde, graças a Deus, a gente quando dá uma certa idade, a gente sente uns probleminhas, né? É. Mas não posso reclamar, não. Não? Não, não posso reclamar. Tenho de agradecer a Deus pela minha saúde, porque um diabetes, as coisas, parece com o tempo, parece, a pessoa nunca teve, parece. É. A minha pressão toda vez foi um pouquinho alta, né? É. Eu fiz os exames aí, colesterol, tomo uns remedinhos, eu tomo sim, vai pra segunda. Mas pra quê? Pra diabetes e pra pressão? Tomo diabetes, pressão e colesterol. Tá, pra colesterol. Eu tomo. Entendi. Ou mais, tá bom demais. Tá bom. Tá, demais você tá conseguindo pegar na enxada aqui? Ah, pra mim não tem tempo ruim não. É que a gente, certa idade, a gente vai chegando a idade que você vai sentir canseira, né? Tu que só fazer, só sente um pouco de canseira, não sente mesmo? Não é igual o corpo de jovem, né? Não, não é igual a dia mais jovem. Mas o mais, eu gosto muito de pescar também. Ah, seu pesca? Eu adoro pescar, nossa. Então eu trabalho daninho aqui para distrair, distraio um pouco. Aí, vou supor, amanhã eu não vou ficar em casa mesmo, mas eu vou pescar. Vou pescar. É assim. Mas onde você vai pescar? Ah, eu vou para Ibuna, Garatá. Represa, então. É, represa. É. Então, eu lembrei de perguntar, o seu nome é Dito Inácio? Expedito Inácio. Ah, Expedito Inácio. É. E o sobrenome? Expedito Inácio da Silva. E a data que o senhor nasceu, você sabe? 9/8/54. De 54. É. Então, seu Inácio, quando era, o senhor estava criança, como que era quando ficava doente, quando levava uma picada de aranha, de cobra? O que a mãe fazia, o pai levava com lugar? Ah, levava no médico em Itajubá, né? Tinha médico? Tinha, toda a vida teve médico. É. É. Era farmácia ou era médico? Era médico mesmo. Médico mesmo? É. Levava lá, passava no médico, o médico dava o diagnóstico. E comprar o remédio. Na farmácia? É. O senhor não lembra da mãe fazendo remédio? Chá, garrafada? Chá minha mãe fazia. Minha mãe fazia muito chá, mas a gente, depois era criança pequenininha, a gente não prestava muita atenção. Não prestava atenção, né? É, mas minha mãe fazia. Minha mãe fazia sim. E benzedor e benzedeira tinha? O senhor lembra? Tinha benzedor na roça. O senhor lembra de ter ido alguma vez? É, o meu avô mesmo era benzedor. O avô era? É, meu avô era. O que o senhor lembra desse avô que ele fazia? Ah, dizer bem verdade, o senhor não tem recordação do que ele fazia, não. O senhor escutou falar, então? Escutei. É, quando meu avô morreu, eu era pequenininho ainda. Era pequeno. É, pequeno, um molequinho de 6, 7 anos ainda. E o povo falava que ele benzia? Benzia, meu avô benzia. É. Então, na época, meu avô veio a falecer. Eu lembro, quando ele faleceu, eu tinha uns 6 anos, mais ou menos. Uhum. Eu lembro. Porque meu avô, ele faleceu, porque a minha avó, ela... Naquele tempo deu um, na sola do pé dela, parecia um bicho de porco. Uhum. Você sabe que é bicho de porco, né? Eu sei, aquele que fica coçando. Isso, e a minha tia pegou a fineta enferrujada, foi lá e pegou na, na perna da minha avó. Aí infeccionou. E meteu a agulha ali, matou a moranga, esbagaçou, com a agulha enferrujada. Nossa. E falou, mãe, eu tirei ela. Mas tirou nada, ela me esgalhou a moranga lá, mas infeccionou a pé da avó. Nossa. Deu grangueiro no pé da avó. Aí, meu pai foi levar a avó para o hospital. Chegou lá e foi ver, tinha dado engrenado. Eles cortaram o pé da minha avó, que deu na sola o pé. Ah, cortou o pé. Cortou o pé, tinha passado para cima, cortar. Vai cortar aqui, ó. Nossa. Cortaram a perna da avó, que está de minha avó. Aí, minha avó melhorou, cicatrizou, estava boa. Aí, meu pai pegou e foi lá levar o pai dele para ver a avó. Quando chegou lá, meu avô viu a avó e ele infartou, ele decepcionou e ali meio empacotou e morreu na hora. Puxa vida. É. Porque ele era meio ruim pra avó, né? Meu avô era meio cruel pra minha avó, tadinha. Eu lembro como hoje. Porque a minha avó assava muita batata doce no fogão de lenha pra nós comer, nós éramos molequinhos, apresentava pra da avó. E a avó punha as batatas doces pra assar, quando tava assada, tirava, deixava esfriar e dava pra nós comer. E nós era agarrado com a minha avó. Minha avó era um amor de pessoa, eu nunca vi daquele jeito, tadinha, que Deus tenha no meu lugar. E ele judiava muito da avó, a gente via a judiação que ele fazia. Isso aí o senhor lembra? Lembro. Aí a avó, o meu pai levou ele para ver a avó lá, quando chegou lá, e o remorso bateu forte, né? Uhum. E não aguentou, empacotou. Mas... caiu duro para trás. Na hora? Na hora, morreu na hora. Aí meu pai chegou lá na roça. Eu estava na roça, meu pai falou assim, meu filho, acabei de perder o meu pai. Aí ele perguntou o que aconteceu, aí contou. Eu falei, caramba, o vô estava bom, pois é, meu filho. Felizmente, o vô se foi.
E a minha avó, mesmo com aquela perninha dela com a tosinha, viveu mais 10 anos. Viveu mais 10 anos, com muleta? Não, ela não andava, tadinha. Ela não andava? Não, ela não andava. Ela viveu 10 anos, praticamente, de idade da cama. Praticamente, né? Na cama, né? É, tadinha. Ô, seu Inácio, e cobra, aranha? O senhor lembra quando alguém levou picada de cobra? Olha, lá pra nós, lá da minha família, nunca... Não lembro. Nunca mordeu ninguém, graças a Deus. Só minha mãe, isso aí eu não morava lá. Eu tava morando em Itajubá. Nessa época foi absurdo que eu vim trabalhando em Itajubá. Uma quitanda que eu com meu irmão alugamos o ponto, montando quitanda, quitanda. A minha mãe foi capinar um bastãozá lá, a aranha mordeu ela. Aí eu lembro, aí mordeu ela, foi passando mal e levaram ela pro hospital. Ela quase morreu com a mordida, uma aranhinha, que é pretinha que dá na coisa de bastão. Sei. É. Nossa. Minha mãe foi pintando, dando mancha de preto no corpo dela. É. É. Quase que ela morreu, tadinha. Eu sei que dói muito, mas... É, que dói, é horrível. É, mas diz que não chega a matar, mas talvez sua mãe tivesse fraca, né? É. Agora, o escorpião, eu fui mordido aqui em São José com o escorpião. Aqui em São José? Quase que eu morri. Dói também? Queima, né? Eu rolei pro asfalto afora, assim, que esfolei tudo pro asfalto afora e não vi nada, de desespero. Mas levaram o senhor pra tomar o levaram, aí levaram, eu morava no vestial, aí levaram eu pra um socorro. Pra dar um remédio pra dor. Eu passei o dia inteiro no pronto-socorro lá, e injetaram uns aparelhos no meu pé lá e depois deram uns remédios pra mim. Eu vim embora, é 24 horas a dor. Isso. Não passa. Não passa, só que dá 24 horas, aí cessa. Aí só uma dor, incrível que pareça. É. Mas é uma dor suportável. O povo fala mesmo. Queima. Queima, é. Uma coisa numa fogueira. Caramba. Ah, Deus me livre, é uma loucura. O senhor não pode, consegue pisar no chão assim, o senhor não consegue pôr o pé no chão. É uma coisa horrível, não é brincadeira não. Ô, senhor Inácio, e a dona Fátima, onde o senhor conheceu? Aqui. Ela é sua única mulher, não? É, a única esposa. É a minha esposa, a única esposa, minha, graças a Deus. Me orgulho. É que o senhor falou de uma filha que tem, eu entendi que ela tinha uma filha. Tem lá um galo branco e a outra aqui no ponto final do ônibus. Vocês tiveram duas filhas? É. Duas filhas e dois homens. Ah, então dois homens. Eu tenho dois homens. É, um saiu para trabalhar agora. E o que? E como vocês se conheceram assim? Foi festa? Foi. Ah, eu conheci a minha esposa, eu trabalhava na Transvip com o ônibus. Ah, é? Ela entrou no ônibus? Não, eu fui fazer uma viagem e a irmã dela foi em casa. Ela ia na viagem também, a irmã dela, e ela levou ela. E ela falou, você aqui é minha irmã. Não tem como você levar ela também. Apresentou ela pra mim. Eu... Já sentiu alguma coisa logo já, na primeira, primeira vez que eu bati o olho nela. Aí eu falei, leva sim. Aí levei ela. A partir daquele momento, nós iniciamos uma nova vida. É. E estamos até hoje, graças a Deus. Ela ajuda o senhor aqui na horta? Ah, de vez em quando ela vem aqui, de vez em quando ela aparece aqui. É porque ela cuida mais dentro de casa, né? Ela falou que ela, de vez em quando, agou as plantas. Isso, né? Ela agou quando eu viajo. Agora não, porque agora eu não estou trabalhando mais de motorista, larguei, irmão. Uhum. Mas na época eu viajava, eu trabalhando no transportador lá em São Paulo, no cabeceireiro do Porto de Guarulhos. Sei. Eu ficava a semana inteira fora de casa viajando. Ah, tá. Aí eu vim embora pra casa só no sábado ou domingo. Ela cuidava aqui pra mim, tadinha. Ela aguava tudo pra mim aqui. E aí chegava no fim de semana, o senhor arrancava mato, fazia canteiro novo? Isso. Eu vim embora no sábado, né? Uhum. Era sábado, domingo eu tava aqui dentro de ano. Porque lá ia pra eu virar as coisas pra mim. Agora você cuida pra nós. Ela uma aguinha. É. Mas ela toda a vida, ela me ajudou. Ela me ajuda de toda a vida. É, graças a Deus. Não você tem tempo ruim, não. E a terra? Como é que o senhor... Onde o senhor arrumou esterco? Você falou que só coloca esterco, né? É, esse esterco aqui... Como é que chega aqui? Porque às vezes muitas pessoas querem fazer horta na cidade, mas não tem nem ideia onde que vai achar, né? Ah, é. Isso é verdade. Agora falou certo. Compra. Foi uma dificuldade pra mim, pra eu conseguir esse esterco. Não é fácil, né? Eu não achava solução. É. Aí eu tava no meu carro, no porta-malas do carro. Aonde tá? Aqui, olha lá. Aqueles montes tá ali, tudo esse tem uns, lá. Depois eu vou filmar, não deixa depois eu esquecer. Você filma, e, mas aí você traz no carro, vai comprar na roça? É, eu compro aqui na roça, aqui no Capão Grosso, que eu vou buscar lá e eu compro lá. Quanto você tá pagando o saco? Ó, esse esterco aí eu tô pagando 7 conto o saco. 7 conto? É. Mas eu paguei até 10. Já chegou a pagar 10 porque não tinha. É, como explora a gente, né? Uhum. Mas eu pegava lá pra parar a cidade de Deus, o CDD que eles falam. Lá eu comprei esterco lá da mulher lá com uns 5 anos. Mas era esterco de galinha, de porco? Não, esterco de vaca. Esterco de vaca. É. O senhor não faz questão, qualquer esterco serve ou o senhor tem preferência? Não, pra mim tem preferência, não tem preferência não, porque o esterco de galinha é difícil hoje.
É. E ele é muito caro. Mas dá diferença, não dá? Dá, e ele é muito mais caro. É, ele é mais forte, né? É, se o senhor pagar 10 conto no saco de esterco de vaca, o senhor paga 20 conto no saco de esterco de galinha. De galinha. É. Ele é mais forte. Uhum. É caro. Usa menos, né, dele? Usa menos. Mas o problema é só achar. Porque tá. Tem que ser onde tem granja, você poder usar. Igual quando era a granja Tambi aqui, aí tinha. Aí era fácil, podia pegar uma caminhonete, encostar, ela saía lotada. Eles deixavam pegar? É, só, é comprado, eles vendiam, né? Também era comprado? É, vendido. Aí só comprava caminhonete, ou caminhãozinho 608, caminhão pequeno 3 quartos, eu só vinha com ele cheio. Agora acabou a granja para muitos anos, né? Sim. Não tem mais. E o senhor não usa cinza de fogão, de madeira? Não, aqui na cidade é difícil. Difícil? É. Pizzaria, essas coisas? Não, aqui não, aqui a gente não usa. Lá na roça nós usava, lá na roça nós capinava as vargens. Quando queimava. Vocês botavam fogo milho, lá, né? É. O soqueiro de milho, mata, a gente montava, queimava. Ah, fazia um monte de cinza lá que dava 2-3 metros de altura aqui, ó, montoeira assim. De cinza, né? É, pra plantar as coisas. E calcário, o senhor nunca usou aqui? Já usei. Já usou? Já. Mas não precisou mais? Não, o calcário é bom pra o senhor tirar a acidez da terra. Tirar, né? A acidez, né? É. O certo é quase do ano jogar um calcário na terra, você sabe? É. Você ele... falar que dura vários anos, né, o efeito? Ah, mas eu acho que o certo todo ano para plantar, se puder jogar um calcário, não o excesso, mas pelo menos jogar uma cinzinha na terra e mexer a terra é bom. Legal. Mas eu aqui já faz. Aqui já faz uns três anos que eu não jogo calcário. Que não joga. É. Faz uns 3 anos que eu não ponho. Aí, por exemplo, uma leira dessa de alface aqui. O senhor joga quanto? Uns 2-3 punhados de calcário ou não? Mais ou menos? Não, é vai a uma média de 2-3 punhados. Para cada leira dessa aí. É. Aí o senhor mistura bem, né? Isso. Só que o calcário a gente joga na terra por igual, né? Certo. Do jeito que tá essa terra arada, o senhor joga na terra inteira. Isso. E aí? Aí o senhor dá uma revirada e deixa. Dá uma revirada e deixa. Senão o senhor pode jogar também e deixar. Aqui deu uma chuva. Ela assenta, né? É, aí ele penega na terra. Legal. É. Vamos mostrar o que, que o senhor tem aqui então? Vamos começar lá de trás? Vamos. Parece que tem chicória lá? Vamos lá? Tem chicória, tem alface americana. Vamos lá ver. Vamos lá. Deixa essa cadeira aí, né? Pode deixar. Agora nós vamos andar. É. Agora vamos mexer um pouquinho. Esse pé de tomate nasceu sozinho? Não, eu plantei aqui, era uma carreira, esse aqui escapou, o último. Ah, o último que ficou aí. Com dote ainda, tá cheio de tomatinha. Ah, é, agora assim, que eu tô vendo aqui em cima tem ainda. Eu não vou cortar não por enquanto, deixa ele amadurecer as frutinhas, né? Esse tomate não precisa botar veneno. Não, isso aí nada, não. Né? Não, esse é o cereja, né? Esse é o cereja. É. Aqui é tudo que o senhor vê aqui, é quem toca lavoura grande põe veneno. Mas na pequena não precisa? Não, a gente que planta um pouquinho bugado assim não põe não. Tá certo. É. O senhor não viu ultimamente a turma colocando capim em cima do canteiro e plantando só nos buraquinhos, porque daí não nasce mato, protege a terra do sol e da chuva e, né, e mantém a umidade ali embaixo? Ah, mas aqui a gente não põe porque aqui é mais difícil. Na roça a gente punha. Porque tinha capim. Na roça, né, a gente punha palha de arroz. Ah, é. Por cima. É, a gente preparava a leira, assim, que tá aqui assim, a gente esparramava a palha de arroz, bem fininha assim por cima, aqui assim, fazendo com a capa. Aí quando você ia plantar, você ia lá, abria o vãozinho assim, plantava a muda. Ah, é isso que eu tô falando, muda, é. Assim, ia. Isso. Não dá mato e alface não tem contato com a terra aqui em cima do cisquinho. Ela já sai mais limpa, né? Sai. Agora aqui não tem. Aqui não tem quantidade. Não, aqui se a gente fosse mato que corta igual aí nesse pole aí, assim, lá nasce uma sementeira de mato aí que não... Ah, nasce muito. Nasce. Tá certo. Agora, a parte de arroz não tem como nascer nada, né? Tá certo. Que você põe e fica. Ali, o alho, a mesma coisa, o alho a gente plantava desse o alho também, né? Isso, porque ele demora uns 6 meses na terra, é, né? É, o alho a gente coisava e plantava no vão, assim, as carreiras. Eu tô vendo, então. Ali tem, o senhor tem alface americana. Tem, aquela aqui americana, essa aqui, ó. Essa americana. É, aí essa aqui já tá com cabeçada, ó. Essa já tá com cabeça. Belezinha. Ali tem chicória. Tem, aquela é chicória, essa leira aí, ó. O senhor gosta de comer essas coisas amargas, não? Gosto. Gosta? Ah, isso é uma delícia. É. Isso aí, o senhor faz ela picadinha ou faz ela em folha, afogadinho. É bom demais, é, né? Bom. Ali no canto tem rúcula, é isso ou é rabanete? Tem, aquele é rúcula. É rúcula. É um restinho que sobrou, é, né? É, e aquele é coentro. No outro lado tem coentro e ali é alface crespa. É. E aqui o senhor falou que vai plantar? Mandioca. Mandioca. Esse ano eu vou plantar mandioca aqui, ó. Porque tinha inhame aqui, né? Tinha. Vamos pra lá, pro outro lado? Aí eu aro aqui e planto inhame aqui. O senhor ara? Ara no enxadão? É, no enxadão. Você chama arar no enxadão também? É, revir tudo enxadão isso aqui, essa coisa aqui. Aí, ó, eu já arei aí, ó. Como é que ficou da arada no enxadão? E essa terra era boa? Ou o senhor teve que fazer? Não, teve que fazer. Quando nós pegamos aqui, tinha casa aqui.
Tinha casa? Tinha, tinha um casona aqui, tinha uma casa. Então você aqui teve que tirar tudo o entulho? Foi, foi tirar tudo. Aqui tinha uma casinha aqui, tinha outra casa aqui. E tinha uma casona aqui, no meio do terreno, que é uma casa grande. Mas por que que demoliu a casa? Porque tava muito ruim? Ah, tava ruim, né? É. É. E outra, ele mandou demolir porque ele quer me plantar aqui. Pô, pode derrubar tudo isso, né? E o senhor que os colegas fez... aí disse... Ah, você fez um mutirão, meu filho e mais uns amiguinhos meus filhos juntou aí com nós aí no instantinho, nós debulhamos tudo. Vocês faziam mutirão antigamente? É, os colegas aqui juntavam uns 3, 4 colegas. Não, mas eu tô pensando lá em Itajubá, o senhor lembra? Não, lá em Itajubá nós tinha uns primos nossos, tinha uns vizinhos aqui que dava aula pra nós. Que trabalha... era tipo remunerado? É. Vocês pagavam eles? Isso, pagava, é. Quando ele precisava, chamava eles e ia trabalhar. Tem uns que ia trabalhar direto com nós, né? Mas não tinha umas empreitas assim de roçada, de arrumar cerca? Não tinha isso? Não, cerca, nós mesmo fazia a cerca. Vocês mesmo? Precisava, nós mesmo fazia. É porque vocês eram muito irmão, né? É, juntava os filhos lá, meu pai, nós fazia a cerca. Tá certo. Porque a cerca era só para aquele casalzinho de animal que nós tinha, né? Então, mas tinha que proteger dos vizinhos também, né? É, quando eu ia fazer, combinar o vizinho com o binóculo, não é? A parte do vizinho divisa, e a parte fazia, sua. Nós fazia a nossa parte e ele fazia o resto da parte dele. Que tá certo. Fazia por igual. Era assim. É o costume, né? É, lá era bem, entendia muito bem um outro nessa parte, né? Não tinha que queixar de vizinho, não. Então, lá, você tá falando que não tinha que queixar de vizinho, né? É. O senhor acha que antigamente a relação das pessoas era diferente de hoje? Ah, era. Apesar que o senhor está morando na cidade agora. É, mas é totalmente diferente, né? Mudou muito, né? O que o senhor acha que mudou? Ah, o povo hoje parece que é mais revoltado, sei lá, viu? É, naquele tempo as turmas se entendiam muito bem um com o outro, né? Não brigava tanto? Não brigava, não. Nem os políticos não brigavam? Ah, o senhor escutava? Político, briga de político nunca acaba, né? Nunca existiu. Já tinha, né? Mas já você tá falando das pessoas comuns, né? É, das pessoas comuns, as pessoas humildes lá da roça, né? Não tinha tanta desavença. Não, porque o senhor tinha um vizinho, parei de meio com o senhor aqui, e apareceu outro vizinho como lá no Agumo. É longe. Ah, mas então era por isso que era difícil de brigar, porque era muito longe. É, mas não... Não, mas eu tô brincando. O poço entendia melhor. Mas às vezes uma cerca que o vizinho fez 1 metro pra dentro ou pra fora... Pode ser motivo de briga. É, né? Mas naquele tempo a turma fazia assim, não, a turma fazia certinho, não tinha ganância de nada, não. Naquele tempo não tinha essa ganância, legal. Não. É, agora a gente vê hoje a ganância pela terra também, sabe disso, né? Com certeza. Ah, é uma violência, mãe ideia, viu? Vamos mostrar um pouquinho mais texto. O senhor tem ali a cebolinha? Essa cebolinha eu tô tirando, ela tá meio derrubada, tô querendo acabar com ela, então eu tô. Você tá deixando ela ficar... É, você fica a galera ali, deixa formar bem. Ah, mas aquilo é cebolinha? Pensei que era cebola de cabeça, não é? Não, é só aquele pé lá que era de cabeça que eu viu lá. Ah, só tem um. Daí tem, aqui era cebolinha, né? É. E aqui é alface. Alface qual que é? Crespa também? Essa aí é crespa. A pequenininha crespa. É crespa, né? E essas duleirinhas aí eu fiz pra plantar rúcula e plantar coentro. E ali tem couve e berinjela. Couve e berinjela, é. Então, o senhor muda as culturas aqui no inverno e no verão, né? Porque aquela alface americana é mais difícil de dar no verão, né? Não? Ah, é difícil. É. Agora, essas lambolinhas que estão vendo aqui, dá mais agora nesse tempo. Nesse tempo seco, né? É, a hora que chegar agosto, setembro, aí acaba aí, vai ter nhame aqui, vai ter... Mais e o senhor para com essas folhagens aí? Para, aí não planta, porque não dá, aqui é muito calor. Tá certo. Essas coisas que você tá vendo aí, agora é quando chegar calor, não dá. Quando chega calor, mesmo não dá. Mesmo se eu pôr no água, ela não vai pra frente. Mas daí o senhor planta no giló, quiabo, essas coisas? Aí o forte aqui que eu vou, vai colher aqui pra gente vender alguma coisa pros colegas aí, pra gente comer, é quiabo, a mandioca demora, a mandioca 9 meses. Nove meses. O inhame também é essa faixa, 9 meses pra colher. O senhor chega a aguar a mandioca aqui, não? Aguou. É. Aguou. Ela vai mais rápido, né? É, eu aguo ela, porque se não aguar, às vezes ela fica emperrada, né? Mas não pode encharcar ela, né? Não. É. Mas eu aguo. A água aqui é mais só pra me mexer com esse plantinho mesmo. E essa árvore aí, o que que é isso? Isso aí é a tal de cereja que eles falam, mas... Cereja? É. Mas ela tem um nome engraçado, essa não essa é um fruta. Jambo? Não é uma que tem um... Ela é meio roxa, assim? É, ela dá um cabinho compridinho, assim. Ela é roxinha, igual jabuticaba. Mas ela é grandona, assim? Então... É. Ah, isso aí é a tal de grumixama. Ah, é grumixama. É, grumixama. Agora que eu lembrei. É grumixama. É.
É porque essa fruta eu não conheço muito bem, não. É agora que eu lembrei. Tinha uma, quando eu trabalhava numa farda, um carro lá, tinha um moleque que levava na sacola e me deu pra mim um punhado. Ah, o senhor que plantou, então? Não, eu já tinha aqui. Mas aí eu falei pra ela, filha, qual que é o nome dessa fruta? Porque eu tenho um pé dessa na horta. Aí que após pedido, isso aí chama grumixama. Grumixama. É, aí que eu falei, ah, então eu tenho dessa na horta lá. Tá certo. A dona Ela que plantou, a dona Ela comprou lá e veio aqui e marcou nas plantas aqui pra mim. Eu plantei. É porque ela tava muito alta, né? Eu podei um pouco. É que ela tava muito alta demais, você não aproveitava nenhuma frutinha. E também a sombra, né? Da, né? Aqui tá. Na horta, né? E outra, ela tava muito alta, as frutas amadureceu, ela caía. Quando caía aqui já tava passada. Passada. Os sarinhos comia tudo. É. O seu Expedito, agora vou chamar o seu Expedito, que é mais fácil de ler. Isso. No final. Tem umas garnizé ali, não tem não? Tem, eu tenho um casalzinho ali, pra, uma belezinha. Mas pra que é aquilo? É para ovo? Pra... É, a gente trouxe, que a gente achou muito bonitinho, né? Eu fui lá em Roceira passear com a minha esposa, na casa do meu cunhado, que é o irmão dela. Aí chegamos lá e tava com esse bichinho lá, tava com quatro. Aí ainda falou para ela, falou assim, ai Fátima, você quer levar dois para você? Aí o menino, o netinho dele, falou assim, não tia, eu vendo para a senhora. Tá belezinho, molequinho. Aí a minha esposa falou assim, dá meu filho, então a tia vai comprar do você. Aí comprou o casalzinho, ainda dissemos isso. É, isso aí é um charme, você vê que belezinha. Mas você solta de vez em quando? Solto. Ele não estraga nada, eles andam. Não estraga? Não estraga nada. Que legal. Mas interte a gente, eu sinto bem. Eu sento no banco, ele sorte e fica enrudeando eu ali, eu sinto bem. E o galinho é brabo. É brabo? Bravo. É invocado? Pois vou te soltar pra você ver, é brabo. Ele vem então soltar você. Lá, vamos soltar lá. Ele vem em você, tu arrepiadinho arrastando a asinha pro chão. É mesmo? É. Mas eu falei pra minha mulher, mas não tem perigo. Ele é miudinho, não vai fazer estrago na gente. Agora a fêmea é uma belezinha. A vamos ver. Vamos ver ele dar carreira. Eu vou abrir pro senhor ver. Vamos lá. Ele dá carreira. Se você ficar aí, ele vem de cara. Você não pode achar que você tá com esse sapato, mas ele chegou a furar o dedão do meu filho. Fura? Fura. É bravo mesmo? Ele ficou aí, ó. Ah, pertinho, que belezinha. É um charme. Aqui, olha lá que coisa mais linda. Olha. Ele não tá entertido. Ele tá entertido. É. Vê, surta aí, pai. Que surta. Passa o pé no chão, daqui. Olha lá. Olha lá, olha lá. Aqui, ó. Olha lá. Agora foi pra lá. Vem aqui, Federico. Federico? E ela chama como? Felipa. Felipa? É. Felipa é uma gracinha, tá botando ovo. E será que ela vai chocar? Quem sabe, né? Ela já botou uns 20 ovinhos já. Tem que deixar os ovinhos pra tu, acha? Tem, não pode pôr na geladeira pra chocar, tem que deixar. É. Ah, ele fica contente, né? É. Ô dona Fátima, nem pra mostrar vocês dando um abraço aí, não, você não pode gravar? Então vamos lá na porta lá. Hein? Vamos lá, isso, vamos lá. Ela é lá mesmo que eu queria. Aí o Felipe já vem querer picar meu pé. Mas hoje ele tá calmo, filho. Tem dia que enxerga esse aqui, ó. Não passa pra lá. É. Olha lá, tem que. Tá bom, mas vai lá. Aí tá bom, aí tá bom, aí tá bom. Isso, eu gostei. Aí a gente bota na capa do vídeo. Ah, vai sim. Vai ficar bonito, muito lindo. Dá pra ver que vocês têm carinho com o outro. É, né? Muito jóia. Ô, seu Expedito. Oi. Ô, já que a dona Fátima não quis falar, eu quero saber do senhor. O senhor tá com 67? É, eu agora, dia 9 de agosto, agora, eu faço 67 e entro pra 68. Certo. Quais são os seus planos pro futuro? Meus planos pro futuro? Sim, senhor. Alguém já perguntou isso pro senhor alguma vez? É, rapaz, agora você me comprou, porque você é o primeiro, você... Aqueles pensamentos que o senhor fica fazendo na cama quando não consegue dormir, o que que é? Pensando no como que vai ser a vida? Eu acho que é um pouco de falta de sono mesmo. Tudo bem, mas é nessa hora que vem os pensamentos, né? O meu sonho mesmo, é ela sabe o seu sonho, hein? É. Eu pudesse comprar uma chácara boa pra mim, um terreninho pra mim. Eu pudesse fazer uma casinha, meu sonho é morar na roça. E se o senhor vender aqui o que o senhor tem e não paga, não dá uma chacrinha? O senhor, o senhor já foi atrás pra saber os preços, as coisas ou não? Ah, não fui, mas tá muito caro, viu? Tá caro. Tá, uma chácara hoje tá muito caro. Não, hoje, por causa dessa coisa da pandemia, muita gente tá procurando a roça, é verdade. E a gente fica pensando também por causa dos filhos, né? Né, bem, a gente pensa nos filhos também, né? Porque se a gente vende, vai embarar vai ficar um longe dos filhos, né? É, aí os filhos têm que partir para aluguel, o jeito que tá difícil a vida hoje, o cara. Mas tem filho que mora com vocês? Tenho, eu tenho dois que moram comigo. Tem dois que moram. É. Aí fica meio complicado, né? Que entendi. Não é fácil pagar aluquel. E o outro
Agora, que hoje aqui na cidade, se eu pagar aluguel, é para duas famílias, se eu trabalho para duas famílias. Verdade. Você dorme com a dívida, você sabe disso, né? É. Você deitou na cama, a dívida junto. Então, se o senhor tivesse o dinheiro e fosse mais fácil, eu comprava um sítio que não fosse muito longe. Sim, sem depender de vender a minha casa aqui. Aí eu tinha a minha paixão era isso aí. Era isso aí, comprar, né? Comprar um pedacinho de terra para mim e fazer uma casa. Não precisava luxo, não, uma casinha simples. Mas pelo menos, falar que é meu, né? Eu vou plantar. Perto de um rio que desce para pescar, né? A minha alegria maior é a pescaria. Ele falou para você que ele é pescador? Falou, ele contou. Eu vou pescar e eu vou absorver. Eu não tenho preguiça, não. Eu posso na beira do rio, dia, eu fico 2, 3 dias na beira do mato. Sem nada? Se você dorme no tempo? Ah, nós dormimos no tempo mesmo. Bota um plástico assim? É gostoso, viu? Ainda mais tendo de calor ainda, que calorzão, então... Aí, só os pernilongos, borrachudos, só batendo. E a gente leva lampião pra beira da água à noite, pra ficar aceso lampião, né? Já pesca e já come ali mesmo? Não, geralmente eu nunca fritei na beira da água, não. Sempre trazia pra casa. Ah, traz pra casa. Eu tenho minhas traias de pesca ali no barril, depois eu vou ver minhas traias. Tá bom. As varas minhas estão no carro, as minhas varas eu não tiro do carro, já largo direto no carro. Uhum. Mas ali eu tenho as minhas trainhas de saburá, os armadores. Ah, tá ali? Tá. Vou mostrar ali, então. Essa gota, tá tudo ali. Ô seu Expedito, então eu quero agradecer ao senhor, né? Depois eu mando o link do vídeo, né? Mas eu quero levar umas verduras, queria levar um pouco de coentro, um pouco de rúcula e uma alface. Que opa, tem. Que é isso? Não, tá na mão. Opa, eu tá quero. Na mão, com toda honra, eu que quero. É isso? Não ia dar mesmo, não. Eu falei mesmo, nossa, vou dar uma verdurinha pra ele levar. Ah, obrigado. É o nosso hábito, o mineiro tem... Ah, obrigado. Eu ia comprar, mas já que o senhor quer dar, eu aceito. Não vou vender, pode esquecer. Beleza. Jamais. O mineiro tem esse hábito, né? O mineiro, quando os amigos do meu pai iam na roça lá, chegavam na roça lá, na hora de ir embora, meu pai falava, pega as caixas, lá é caixa, né? Uhum. Daí já saía lá, apanhava a brichela, apanhava gelo, apanhava tudo. Enchia com a montanha de coisa pro homem levar. Porque o cara tivesse de carro, o cara ia embora satisfeito. Que legal. O nosso gesto é isso mesmo. Que bom. Eu vou levar. Também tenho um terreninho que eu planto, né? Quando tem sobrando, a gente sempre dá pros outros, né? É gostoso, né? É gostoso. Só no hábito, se eu plantar e colher, já é uma benção de Deus. Não é? É uma benção de Deus. Só no plantar mesmo. E colher. A pessoa olha, isso aqui tá pequenininho assim, mas daqui a uns tempos eu venho aqui, tá tudo grande. Nós distribuímos para a família também. Uhum. É. Eu posso pedir para o senhor colher, que daí eu filmo o senhor colhendo? Pode. Eu falo para o senhor, pode. Porque não adianta dar muito. Que... Ah, sim. Então, senão vai perder. Mesmo. Mas o senhor vai levar, de cada um o senhor leva... Leva um pouquinho. De alface, olha lá. A chicória a gente gosta. Chicória. Coento. Coento? A gente adora coento. Coento é um santo remédio para muita coisa. É? Previne até câncer de próstata. Olha bem, para você ver. Vou pegar a faca para nós começar a colher. Pera aí. Você vai pegar lá na sua casa? Não, aqui. Ah, tá aí. Bastante tempero, ó. A senhora faz com sal? Faço com... Eu comprei, a minha filha pegou promoção de alho roxo. Ah. Daí ela trouxe, comprou 1 quilo pra ela, 1 quilo pra nós. Aí nasceu e eles sentamos ontem, nós cascamos tudo e fizemos. E botaram coentro. Daí põe pouco sal, né? Sim. Aí bateu com bastante coentinho. Tem hora que eu ponho até cebolinha. E a senhora guarda na geladeira? Sim. É. Sim. Com pouco sal tem que guardar na geladeira, sim, né? Sim, tem que ser na geladeira, porque se você deixa ele pra fora, ele azeda. Aí quando você vai fazer o feijão, o arroz, estraga. Fica um gosto de azedo. Vamos lá? Né? Vamos lá que eu quero filmar o senhor colhendo. É uma pena que a giló e brilhar assim, ele levar também. A giló eu adoro, Aí, tá dando flor já, tá viu? Aí, ó, tem cheio de flor. Mas eu não sei o que tá acontecendo, que tá murchando as folhinhas dele. O senhor vai sei. Embora agora? Eu? Como assim? Daqui o senhor já vai embora? Não, eu vou ficar aqui, a minha esposa, ela tem um apartamento aqui, a gente... Eu fico aqui na casa dela. Ah, ai, que bom. Beleza. Eu vou dar um pouquinho pro senhor levar de tempero. Ah, do tempero? Aí, eu aceito. Nossa, claro, aceito. Por isso que eu tô perguntando que isso... Não, eu levo pra casa, sim. Chega lá, o senhor põe na geladeira. Eu põe na geladeira. Eu congelo em cima. Eu já vou fazer uma sopa e já vou colocar hoje. Sim, quando você vai usar, você passa ele embaixo e deixa tampadinho. Ai, mas fica tão bom. Ah, vou dar uma couve pra eu levar também, não esqueça, couve, não. Couve minha esposa gosta muito. Gosta? A gosta. Gente tá. Em casa, nós não é muito assim de carne, né? Aí a gente... Faz aquele arroz com feijão bem temperadinho, né? Uma covinha, uma farofinha. Não tem coisa melhor, né? Não precisa nem... Só de vez em quando que a gente... Os meninos gostam, né? Nós vai lá, busca um frango. Isso.
E assim, quando dá aquele serralha, um caruru aqui no meio, o senhor deixa crescer? Deixo, é, deixo. Ah, então o senhor gosta mesmo. Gosto, quem, não. Quem deixa na crescer? Na sopa de fubá. Fica uma delícia, né? Você joga no finzinho, assim, isso, né? Aí, caruru aí, ali... Que não perde ali, nada. Não nasceu caruru esse ano, assim, vai muito de onde o gado passa, né? Isso, sabe disso, né? Pega a semente, aqui né? Aqui tem um ano, então, né, bem, caruru ficou dessa altura, né? É. E é gostoso aqui, é, né? Se eu fizer um mingau dele, não tem coisa mais gostosa. Ele ajuda também pessoa que tá precisando, né? Nasce dele, arrumou uma sacolada, deu para um ajuda, rapaz aí, opa, que tá desempregado. Ajuda, tá, a gente dá também, né? Dá pra família e dá para quem precisa. É melhor. E aí, quando os amigos dele que sabem que ele vende, vem e compra, né? É. Que legal. É. Vamos lá para a netirada. Vamos. Olha lá o galinho aqui. É uma pena que a hora que você veio aqui está vazio. É. Não, mas não está vazio. Você acredita que ontem ele pulou ali, pulou lá? Ah, foi para o muro, o galo? Sim, ele é arteiro. Ela não, ela é. Olha lá, olha lá, olha lá. Nossa, hoje ele está calmo. Você precisa ver o carreirão que ele está na minha mão. É, não. Acho que ele não gosta de criança, então, aí, será? Né, você fica com medo deles pisar nele, né? Se pisar, já era, né? Olha lá, vem aí, deixa eu ver. Aqui, vem ó. Cá, vem. Que beleza. Isso, uma cabeça dessa aí já é boa pra nós. Dá uma cabeça só? Dá. Olha que beleza. Nossa, tá maravilhosa. Essa aqui tá pequena, hein? Deu cabeça de alface. Pequena? Aqui. É. Essa aí tá linda. Olha que coisa mais fofa, vai. Olha que belezinha. É. Oh, vamos filmar ela de pertinho aqui, ó. Isso aqui é alface de verdade, é, né? É, isso aqui é tudo orgânico, não tem veneno. É coisa saudável, né? Só desculpa não ajudar, porque eu quero filmar para mostrar pro povo isso aqui. Ah, certo. Não cabeça não. Um pé desse dá? Vamos mostrar o ovo. Oi? O rúcula e coentro. Um pé desse dá dessa alface? Dá. Dá? Dá. Aqui, bem, pega o coentro. Deixa eu pegar o coentro para ele. A rúcula, pega um punhado de coentro. O coentro, às vezes eu deixo ele passar e como aquelas bolinhas que dá, sabe? Ah, é? Nossa, aquilo lá, não é bom? É. Aquilo lá é um sabor delicioso. Olha que coisa mais linda. É. Vou pegar duas moitas pro senhor. Maravilhoso. E com a raiz assim ele dura mais ainda. Dura. Manda sua esposa picar no meio do ar que ele viu. Olha que coisa mais linda aqui. Olha que lindo. Gente, eu adoro coentro, viu? Isso aqui pra mim é uma planta abençoada. Tá bom, o senhor quer mais? Não, tá bom. Meu, aqui vai vai o gosto do freguês. Tá certo. Diga. Você faz o feijão, na hora que o feijão tá bem cremosinho, aí que você solta o coentro. Isso que eu faço, bem no fim. É. Né? Até desliga. Nossa, e coloca porque que aí fica com sabor, né? Tem pessoa que não gosta do coentro por causa do cheiro. Ele tem o cheiro, mas o cheiro dele não fica na comida, fica saboroso, né? É, mas é que a gente gosta, né? Eu não comia, depois que a minha filha casou com o João Paulo, o pai dele é nortista, né, Inês? E eles usavam muito. Eles que gostam bastante. Aí eu ia na casa da Vanusa e eu gostava do feijão dela, das coisas que ela fazia. Ela falava coentro. Não precisa lavar. Ela tá limpa. As suas verduras estão limpinhas. Nossa, eu quando pego o inhame e levo pra casa, eu levo batata doce, eu levo tudo sujo, gente. Desculpa de eu perguntar, quantos anos o senhor tem? 64. 64? É. Não parece, né, Inês? Não. É porque... Eu tenho 60 e ele tá com 60 e... Eu faço 67 agora. É. 67, é. A turma tá fala bom, dá uma salada? Maravilhoso. Muito obrigado. Tá ótimo isso aí. A tá turma bom? Fala que pode eu tenho misturar a pele até com o coentro aqui. Pode não, põe separado. Então, tá bom. Fala que eu tenho a pele boa. Fala sim. A senhora tem mesmo. É a horta, né? Abençoada. A gente come muitas as frutas, folhas daqui. É alimentação saudável, isso, né? Isso. E eu quero uma chicória também. Opa! Chicória eu gosto. Ontem eu fiz chicória e fiz uma polentinha. Vou tirar a alface americana primeiro. Tá bom. Deixa eu olhar, vou ter uma cabeça bem bonita, né, senhor? Tururuca, né? Aqui, olha que linda. Não cabe junto com a outra crespa, não, né? Ó. Uma cabeçona, cabuchada. Você quer uma só ou duas? Aqui, dá uma só, porque já tá levando a outra lá. Mas agora você sabe onde é aqui, é só você dar um alô. Tá bom. Você vem aqui buscar verdurinha. Nossa, eu acho que eu venho mesmo. Vem sim, a hora que você tiver pra cá, você vem. Olha que coisa mais linda. Leva assim lá a folha que eu já só tira. Eu tiro lá, é. Olha aqui. Se você der um alôzinho com o Inácio agora, o Inácio fica mais aqui na horta, né? É. Mas de vez em quando ele vai pescar. Tá bom. E eu tenho um dia da semana mas que pescar, eu trabalho. Não vou indo pescar porque tá muito frio, o peixe não pega se tiver frio. É, né? É, tem que esquentar. É verdade. Que bem, ó. Deixa eu lá pegar mais essa couve. Eu acho que já. Pegar. Agora só falta a couve, né? É a couve. Ah, não, a chicória. Olha, pega pra você ver o peso. Ela tá pesadinha. Gente, tá pesada mesmo. Tá.
pera aí. Olha lá. O que você tá fazendo? Tá piscando. Ih, o Inácio falou que é uma terapia. Ele vem aqui, fica aqui olhando eles. Vai pra lá, vem pra cá. Mas sabe? É, isso aqui, todas as pessoas deviam poder fazer. Uma cabeça só ou mais? Uma cabeça tá bom pra nós. O senhor que manda, vai do gosto, senhor. Eu adoro quando ela dá amarelinha lá no centro, que ela fica bem amarguinha. É boa. Não, tá bom uma cabeça só. Bom. Porque... Ah, mas agora, a hora que ele quiser, ele vem aqui e pega fresquinho. Isso. Vem cá, vamos lá tirar a cuba agora. Vamos lá. É. Pode andar na terra aqui? Pode. Não tá plantado ainda, né? Não tá, eu vou plantar não. Ainda. Se eu plantar lá pro dia 15 em diante. Dia 15 de agosto é que eu vou plantar. É. A jabuticabeira foi o senhor que plantou também? Foi. Dona Ela comprou lá e trouxe aqui pra mim, marcou onde era plantar, eu peguei e plantei. Uhum. Isso aí dá 3, 4 mil anos, o senhor já viu? Eu já vi umas jabuticabas assim, só que eu nunca tive elas em casa, sempre na casa dos outros. E agora ela dá uma carga pouca carga agora, mas ela usa da mais. Você ainda. Conhecia já essa couve roxa? Essa couve roxa eu já vi. Eu tenho ela lá em casa. Menino, ela você dá só um susto nela, assim, na gordura, ela é macia. Ela tem um sabor mais forte, não tem? Gostosa eu mesmo. Tenho dela plantada. Eu acho que ela é mais forte, assim, de sabor? Rústica. Não, também é de planta. Ela sente menos, né? É. Nossa, mas essa couve é gostosa. Lá em casa ela ficou dessa altura, minha couve. Você faz suco verde? Não faço. Não faço. Eu como verde direto mesmo. Nossa, a gente faz com... Eu pego as folhas verdes e como na horta mesmo. Você pode pôr maçã, gengibre, né? Aqui, ó, esse inhame aqui foi colhido aqui, ó. Isso aqui eu direi pra planta, ó. Isso aí é pra semente, né? Ah, isso aí é pra planta, essa é a semente. Como é que o senhor chama esse inhame aqui? O Japão. É o Japão, né? Esse é o inhame Japão. Eu queria que o senhor falasse mesmo esse nome, que é o que todo mundo fala mesmo, inhame Japão. É esse aqui que eu tirei pra despedir de casa, ó. Aí, ó, olha o tamanho que deu. Ah, que esse é maior, né? Aí, esse é pra comer. Esse é pra sofrer menos. Só quer levar um pra uma sopa? Desse? A gente tem inhame lá em casa. Tem? A gente pode. Muito obrigado. É, olha, viu que boniteiro, né? Que esse tamanho de filhote. Se eu não tivesse, eu aceitava. Ele tá muito lindo. Esse inhame aí tá igual a manteiga. É, esse aqui é pra plantar. Nessa época ele fica bem cremoso, né? Fica. Fazer com peixinho, né? Vamos no forno. Cadê sua tralha de pescaria? Cadê as suas tralhas de pescaria? Ali. Mas depois o senhor mostra. Ali tem cadeira, tem o saguá. Ah, o senhor pega o tambor inteiro e leva no carro? Não, eu só tiro o que eu vou usar. Eu levo minha cadeira, minha... Cada um tem a sua aqui, né? O meu ofício tem a dele. Aí, esse aqui é meu, ó. Aqui, ó, esse aqui é meu, ó. Esse aqui é o tal de saguá que fala aqui, ó. Como é que chama? Passaguá. Esse aqui é o passaguá, ó. Mas que é isso, gente? Esse aqui é pra tirar o pé quando a gente pega aí na água. Ah, quando pega. É, esse aqui a gente encaixa aqui pra poder pegar na água lá, quando a gente pisa no anzol. Isso aqui é o saburá. Esse passaguá é pra não arrebentar na hora que você tira de fora d'água, é isso? É. Que às vezes arrebenta. Exatamente. E esse aqui é de pôr peixe, ó. É aqui, ó. Nossa, aí, então vocês pescam muito. Aí, ó. Isso você chama de samburá, não? Esse aqui é o samburá de pôr peixe, ó. Samburá moderno, né? Porque aí, ó. Antigamente era um negócio trançado de taquara, né? Mostra pra ele as cadeiras. E fala pra ele das suas varas, tá tudo lá dentro. Aí, ó. As cadeiras que nós usamos, aí que eu pesco. Aí, ó. Você pescava lá em Itajubá, não? Pescava. Aí as cadeiras, tudo é cadeira que nós usamos pra pescar, ó. Aham. Uhum. Aí é gostoso, né? Pescar, eu vou falar pro senhor, eu não tenho muita paciência de pescar, não. Não? Eu prefiro. Eles têm bastante vara, tá tudo guardado lá dentro, caqui. Eles têm medo eu de adoro guardar pescar, aqui, né? Eu... É, né? Vai que neguinho curioso por aqui, pula daí, carrega as varas. Ah, isso aqui eu que arrumei, isso aqui. Eu ia comprar um, foi não, eu tenho, eu pretendo. Ah, o senhor fez? Eu mesmo vou fazer. Ah, o senhor comprou a tela de nylon e fez? Comprei e fiz. Entendeu? Muito legal. Aí, ó. Gostoso. Eu adoro pescar. A maior diversão minha é pesca. E aí o senhor fica, leva um radinho para escutar ou fica escutando o barulho dos grilos, dos passarinhos? Eu lá, eu ponho no celular lá para... Ah, o senhor põe no celular? É. Ah, tá. Aí os estercos, você filmou os estercos? Ah, é os estercos, né? Esse aqui é que é o saco de esterco. É isso aí que é o esterco, saco, aí tudo é esterco. Eu ainda vou pedir pro senhor fazer uma coisa, eu vou pedir pro senhor pegar uma enxada e fingir que o senhor tá trabalhando lá na terra, só para ter uma ação. É mesmo. Pra ficar bonito. Aí eu gosto
de pescar, então eu gosto de pescar, eu já deixo tudo jeito. Quando vai pescar, já sabe certinho onde está, né? Ele pega e já vai. Aqui, seu Chico, olha que delícia. Filmei, tomar chá gostoso. Vamos filmar esse chá bonito. Falar nisso, eu vou levar para me tomar daqui a pouco. Deixa eu apanhar a cor para ele. Não, onde está vendo? Acaba chegando aqui, esquece de pegar a couve. Vamos comer a tesoura. O senhor corta a couve com a tesoura? É. Ah, o senhor não arranca, não? Não, eu ponho com a tesoura. Mas isso aí é truque para não estragar não, o pé? Não, é porque... melhor que não fica esforçando. Pega aqui, olha aqui. Opa, gente, desaparece uma folha de taioba, isso? Nossa, eu vou falar pro senhor, acho que eu não lembro de ter visto folha de couve desse tamanho. É? Não lembro. E o senhor corta bem lá, rentinho, corta. No tronco? É, porque ela apodrece, ela cai, né? É. Nossa, pode comer a salada dela, que ela é bem macia. É bem macia, né? É. Dá mais uma, tá bom já. Nossa senhora. Não, leva mais. Vamos levar. Aqui, olha. Olha que coisa mais linda. Também gosto de giló. Nossa, mas eu não sei o que acontece com o giló. Pega essa outra coisa, tá muito bonita. O giló não vai pra frente aqui? Fale nas pernas. É, tá. Ele vai. Começa a crescer, começa a dar essa doença, rapaz. Murchar. Começa a enrolar. É. Aqui essa folha, vou tirar pra você aqui, ó. Alguma coisa. Mas, senhor, você sempre planta giló aqui nesse lugar, não? Ou planta não, em outro aqui canto? É o primeiro ano. Eu plantava lá, eu tava couve lá. É, senão eu ia falar que aqui tá muito úmido, parece. É, mas tinha lá também, lá até arranquei, começou a murchar. Lá a mesma coisa. É. Tá bom? Nossa senhora, maravilhoso. Muito obrigado. É, que linda. Essa couve tá linda mesmo. Mas ó. Não tem sorte, porque tem sorte que é a época do quiabo. Filmou, né? Você vai ver. Filmei. Viu, seu Chico? Você vai ver o quiabo. O tanto de quiabo. Deixa a hora de ver os quiabos, o senhor vai ver aqui. Quiabo, eu gosto. Nossa muito. Nossa senhora, eu amo. A hora que você vê a mandioca formando aqui, o senhor vem filmar aqui pra mim. Escuta, vocês... franguinho caipira, capão de quiabo, né? Meu pai. Capão de quiabo, capão de inhame. Eu vou perguntar uma coisa pra vocês. Vocês já comeram quiabo cru? Não. E a senhora já comeu? Já. Não é gostoso? Ela sabe o que é bom, viu? Giló, né? Giló. Mas o quiabo cru que é o certo comer, que ele é bom para... mais saudável, diabetes, né? Pra, né? E ele é crocante. Sabe, a prática dona Eli põe quiabo para sua pasta gordura, só ele liga, né? É. Não, é. Mas nem precisa, eu pego do pé direto e já como. É? É. A dona Eli, ela folga o quiabo só pasta gordura, só ele liga, né, bem? Ela gosta de quiabo assim, né? Mais gente, ao dente, né? É. Que coisa maravilhosa essa couve, eu nunca vi desse tamanho. Que coisa mais bonita. Nunca. Essa muda aqui, o couve cara de lá do Santa Maria que me deu pra mim. Deu 5 mudinhas com a carreira ali, é a muda que me deu, ó, tá mais alta. Eu tenho dela lá em casa também. Tem? Tem. Aí dali eu tirei muda pra plantar aí. E plantei outra carreira belo no muro, tem outra carreira baixinha belo no muro, olha lá. O senhor sabe uma coisa que eu tenho lá em casa também, que o povo não conhece muito? É, é uma serralha que não morre. Ela vai soltando raiz debaixo da terra e vai subindo assim. Ah, o colega já meu viu? Tinha, o nossa. Paulino tinha naquele terreno que plantava lá. Ele tinha. Aquela lá é perigosa, porque ela invade mesmo, né? É, ela é igual essa tiririca que nós falamos. Tiririca é essa aqui, ó. É invasiva, né? Aqui, ó. Aqui. Esse é o tal tiririca que nós falamos. Aqui, ó. Isso, esse é a tiririca. É isso aqui, ó. Ele dá uma cebolinha no pé, vai lastrando. É, o esse é o tiririca. A serralha é desse tipo mesmo, né? É, vai infiltrando embaixo da terra. Vai. Eu arranquei um oito ali e já matei no sol, lá. Lá, ali, legal. Eu tava, ó, que o senhor chegou, eu tava ajeitando essa telha aqui, eu trouxe a telha pra mim um pouco pra proteger pro lixinho, pra não tomar friagem. É muito frio, né? É, tá frio esses dias, né? Quando chover também, aí, ó, eu tava jogando uma telha aqui assim, no pé da telha. Ah, pra proteger aí, pra não entrar a corrente de ar, né? Isso aí, a telha firmou, velho. Vamos fazer a cena lá do senhor na enxada? Vamos. Aqui, já. Depois eu vou pôr essa outra telha ali lá de cá, ó. Aí eu corto certinho essa telha e faço aqui dos lados. Deixa só a frente aberta. Mas não? Deixa logo, vai entrar o calor. Ô, Bê, você acredita que isso aqui tá dando flor? Ah, sim. Aqui que gracinha, esse ó. Isso é, o que é? O cravo. É o cravo, né? É o cravo. Olha lá, já tá dando um botãozinho bem lá. É bonitinho, o cravo. É, eu tô olhando que gracinha, viu? Rapaz, isso aqui deu uma mudinha pra mim, eu trouxe coisa aí. Vamos lá? Essa enxadinha aqui, eu gosto dessa enxadinha. Ô, enxadinha boa, viu? Nossa, a sua é enxadona. Pra mim isso aí é enxadona, não é enxadinha. É, isso aqui é. E o senhor trabalha com ela assim no meio do alface? Não, eu só tô cortando aquele mato. Ah, esse, tá. Esse funcho aqui que nasceu aqui, ó. Ah. É. O senhor, tirando os funchos que nascem aí, eu louco pra que nasça na minha horta lá os pés. Ah, eu vou te arrumar a semente aí. Eu quero. Vai lá a semente, ó.
Eu quero. Vou formar um, foi bom você falar. Eu gosto. Aí, aqui eu capinei, aí, aqui eu capinei. Já aí? Pode começar a iniciar. Já pode, já pode, é isso aí. É. Eu tô passando a enxaga assim, ó. Vou mostrar pro povo que não é só falatório, né? Não, aí, ó. Você tá vendo esse matinho? Esse mato que só sai tem um do frio. É, tem um, parece um agrião, né? Isso, ele tem do frio, ele parece. Tem calor, isso não acha. E a gente pode comer, viu? Hã? Pode comer. Isso aí pode comer? Pode. É comestível? Comestível, tem gosto de agrião. Se o senhor botar na boca, o senhor vai ver. É mesmo? É. Olha só, rapaz. Eu vou comer só depois pra provar pra vocês não ficarem com medo. Aí, você tá falando? Esse aqui. Aqui? Tire, tire aí. Vamos ver se é esse. É esse aqui? Esse aí, é esse aí. É esse mesmo? É esse mesmo, pode comer. Ah, eu não sabia. Pode botar na boca, você vai ver que tem gosto de grião. Ele é artitinho. É, ela já pôs na boca lá, ela já sabe. É mesmo? Não é? Não tem gosto de grião? Isso aqui é uma salada ótima. Ou se não, jogar na sopa depois, na hora que... Bem, é o gosto de grião mesmo. É. Eu não sabia. Ela é mais corajosa que o senhor. eu planto, mesmo que eu planto aqui, já cortei tanto isso aqui, não sabia. Você acredita nisso? Acredito.